Ei, amiga, que policial gato da porra, oi. Fala pra ele que eu tô com droga. Vai. Ei, seu policial, esse cabo aqui tá com droga, viu? Bora, se vira. Vai. Abra as pernas aí, vai. Tem droga aqui, seu policial, olha. Desse jeito. Bota a mão pra trás, vai. Policial, revista eu também. Amigo, ele não tem droga não dá pra levar ele não, então. Mas eu tenho, revista eu, vai. Não posso não. Bati nele, tá aí, olha. Agressão, agora você vai preso, vai. Ai, que delícia.